12. Για κρύο το πιο... Πάμε να πάσουν το πράγμα. Ο Τάμα είναι ακόμα μαλλού. Είστε μόνο εμείς που πάμε. Ο Τάμα είναι ακόμα με μια βάση εκεί. Pensei que você tinha zoado, né? Aí eu tô olhando a língua, tô viajando nela aqui. Sei lá, ué. Não, sei lá, eu vi ela aqui já, ué. A gambiarra tava aqui, ué. Tava aqui, passou na minha mão. Pensei que os caras tinham zoado. Não, mas desse jeito eu nunca vi, não. Vazou.